Acho que a gente fizemos um bom jogo hoje. Acho que a maioria das chances que a gente teve fomos a gente. E pela infelicidade, não tirando a competência do Braga, do goleiro avançado do 5x4, mas eles tiveram mais felicidade. A gente sofreu um pouco com isso e. Mas tirando essa parte, acho que a gente fez um bom jogo. Todos trabalhamos duro hoje. O empate para nós foi uma derrota, porque a gente estava a ganhar. E quando empata assim ao final é muito complicado. Mas para a semana vamos trabalhar. Tem mais um jogo final de semana e vamos em busca dos 3 pontos. Boa tarde. Acho que aquilo que se passou aqui hoje foi acima de tudo um hino ao futsal, um jogo extraordinário, na minha opinião, entre duas grandes equipas. Acho que nós tivemos muita vez por cima do jogo e depois o Braga acabou por ganhar alguma situação e algum ascendente no 5x4. Mas acima de tudo, aquilo que eu quero realçar é aquilo que estes jogadores estão a fazer, aquilo que apresentaram aqui hoje é digno de ser visitado, é digno de ser visto por tudo o que estes jogadores aqui fizeram. Com tudo o que tem acontecido nestas 15 semanas, depois daquilo que vivemos em Sines, a equipa a apresentar uma personalidade, uma mentalidade competitiva, da forma como apresentou perante um grande adversário como é o Braga, acho que só tenho que continuar a dizer que os meus jogadores e o elétrico está bem vivo e vamos continuar na procura do nosso grande objetivo, que é a manutenção. Obrigado, boa noite e bom trabalho. Foi um jogo de futsal muito eletrizante, mas nem sempre bem jogado. Na primeira parte não foi muito boa da nossa parte, na segunda parte conseguimos ter mais atitude e garra e aí assim conseguimos jogar mais a nosso modo, com atitude e sabermos jogar em equipa. Foi um jogo muito difícil para nós, estamos muito limitados e um ponto acaba por ser um bom resultado. Eu penso que foi um jogo com duas partes distintas. Na primeira parte, o Sporting Clube Braga AM não esteve em jogo, portanto, o Elétrico foi sempre melhor equipa, mais pressionante, com mais querer, mais garra, mais determinação, e, portanto, conseguiu ganhar todos os duelos individuais. Portanto, acabou por irmos em desvantagem, merecidamente, em virtude de uma primeira parte muito mal conseguida da nossa parte. A segunda parte, corrigimos ao intervalo, falamos, e a segunda parte penso que foi o oposto. Um Sporting Clube Braga AM mais forte, mais bem posicionado, mais organizado, mais lutador, a procurar ganhar o jogo. E penso que, ou seja, a segunda parte, o Braga mereceu ganhar claramente o jogo. Penso que o resultado final, o empate, é aceitável, na medida em que o domínio das partes foi repartido pelas duas equipas, e penso que se aceita.